Este Flash News tem o patrocínio da TAP Portugal. Os artistas em Portugal fazem exatamente isto. Depois, além de cantarem em Portugal, ou numa casa de fados, ou num espetáculo do país, tentam também o mercado internacional e tentam atravessar o Atlântico e conquistar novos mercados e pela Europa vir para os Estados Unidos. Acontece isso com a fadista que temos connosco, que é a fadista residente da Casa Linhares, em Portugal. Verdade. Portanto, está dentro de um ambiente fantástico, uma casa fantástica e uma equipa fabulosa de fadistas. E decidiu vir para os Estados Unidos num tour, fazer alguns concertos aqui em Nova Jersey e também em Massachusetts. Portanto, fale-me um pouco de si, do seu passado, número de cartão de contribuinte, é ótimo também, e fale-me um pouco daquilo que vem fazer e aquilo que tenciona, de facto, levar dos Estados Unidos. Bom, já não é a primeira vez que cá estou. Sim. De qualquer das formas, este ano é a maior tour que fiz desde então. E tenho, sim, alguns concertos em Massachusetts, também em Connecticut e em Nova York, bem como em New Jersey, que já aconteceram. Acabo por trazer sempre um bocadinho do nosso Portugal aqui para os Estados Unidos. A recepção é sempre fantástica porque as pessoas acabam de estar sequiosas de ouvir fado e recebem-nos muito bem, de uma forma bastante cúmplice, e é sempre um prazer voltar cá e poder partilhar o nosso fado. Já sei que trouxe os seus músicos, esteve no Europa Sound. É verdade, sim. Como é que foi essa experiência? Bom, nós já tínhamos estado ano passado. Este ano acabámos por fazer duas datas em vez de uma data. É sempre um ambiente muito intimista, muito semelhante à Casa de Fados, como também temos na Casa de Linhares. Claro. E as pessoas acabam por receber isso de uma forma especial. No segundo concerto foi mais ou menos 80%, 90% de americanos, o que é bastante positivo. Portanto, os americanos também estão à procura do fado, também querem ouvir o fado. E correu muito bem. Quando eu comecei a cantar, eu comecei cedo, por volta dos 7, 8 anos de idade. O meu tio cantava fado e, embora depois tivesse adotado outros universos, como o jazz, e também cantei canto clássico, de qualquer das formas, o fado esteve sempre bastante presente e acabou por voltar em força nestes últimos anos da minha vida. Fado tradicional ou outros sons? Eu canto fado tradicional, sim. Não sou de todo contra a fusão do fado, mas neste momento estou mais virada para o fado tradicional, sim. E depois destes concertos, com certeza que vai deixar saudades, e já planeia, já estive cá o ano passado, está cá este ano, naturalmente que o ano que vem será uma opção, não é? Sim, sim, também estive cá no dia 15, para o Portugal Day, que atuámos no Central Park, no dia 15 de junho. Este ano já estivemos em Goa, também já tocámos no Dubai. E pronto, espero para o ano poder voltar aí em força no meu tour. Discos. Lancei em 2012 e este ano vou gravar um disco para lançar no ano que vem. Portanto, novas surpresas virão, mais virado para o fado tradicional. Claro. Portanto, espero que seja muito bem recebido. Portanto, é com muito carinho e muito amor que estou a fazer a seleção e que me vou dedicar ao meu próximo trabalho, sim. Ótimo. Então não se esqueça, Cláudia Duarte, fixe, este nome é muito importante. Quando for a Lisboa, dá uma saltadinha ali à Alfama, à Casa Linhares, que é uma das mais bonitas casas que eu conheço para cantar fado em Portugal e para ouvir também, tem um excelente ambiente. E depois, se estiver atento a este nome, para o ano que vem, nos espetáculos que se realizem pelas comunidades, é natural, e não só, que possa assistir a um concerto da Cláudia e ficar com a ideia de que, de facto, o fado, ainda com a juventude, continua a perdurar e a ser bem recebido por todos aqueles que já gostam de fado, ou pelo menos pelos americanos que também começaram agora a gostar da canção nacional. Muito obrigado. Obrigada, eu. Este Flash News teve o patrocínio da TAP Portugal.